Olá, amigos, muito bom dia a todos. Manhã de sexta-feira e o AgroLink News já está no ar. Hoje, dia 30 de abril de 2021. Eu sou o jornalista Lucas Rivas e nesta edição nós vamos falar sobre o novo programa do Mapa de Incentivo à Irrigação. Tem as informações da pecuária. Também vamos atualizar as projeções de mercado para o trigo no país. Tem ainda a previsão do tempo para o final de semana que está começando e as demais notícias da nossa equipe do portal AgroLink. Em agrolink.com.br você fica por dentro de tudo o que acontece no agronegócio. Além de matérias, reportagens e entrevistas, o portal também oferece ao produtor as melhores informações para o manejo de produtos no campo, a previsão do tempo detalhada por região, atualizações sobre compra e venda de equipamentos, além de um super indicador econômico sobre as principais commodities agrícolas. Tudo isso em agrolink.com.br. É manchete nesta sexta-feira que as exportações do agro paulista subiram mais de 7% neste primeiro trimestre. No mesmo período, as embarcações totais do estado somaram mais de 10 bilhões de dólares. Na cadeia leiteira, o preço do leite reagiu agora neste mês de abril. E na média Brasil, o litro chegou a R$ 1,98 no mês. No cenário político, a Frente Parlamentar da Agricultura defende a ampliação de recursos para o PRONAF. A proposta do Executivo destina mais de R$ 3 bilhões para o setor. Já na produção de grãos, a safra de soja da América do Sul, olha só, deve registrar um novo recorde. Apenas na Argentina, a estimativa é de mais de 17 milhões de hectares plantados. Em compensação, os estoques globais de grãos devem ter um recorde negativo. O relatório do mercado de grãos aponta uma queda de mais de 600 milhões de toneladas. Estas e outras notícias você encontra, você já sabe, em agrolink.com.br. Agora, a pauta é a irrigação. O Ministério da Agricultura lançou ontem o programa de fomento à agricultura irrigada no Nordeste. O projeto visa desenvolver a agricultura sustentável e aumentar a produtividade naquela região. Em parceria com o Banco do Nordeste, o programa vai destinar crédito aos empreendedores rurais que atuam com irrigação, além de recursos para ampliar a produção local. Esse dinheiro, ele será emprestado com prazos e taxas de financiamento mais acessíveis. O objetivo é destinar R$ 900 milhões em financiamento até 2024. Com o programa, o Ministério da Agricultura também pretende regularizar 150 mil propriedades e, além disso, irrigar 8 mil hectares. A ministra da Agricultura, Tereza Cristina, disse que pretende garantir melhores condições aos produtores nordestinos. A partir da linha de crédito criada pelo BNB, os pequenos e médios produtores rurais da região poderão agora ter acesso facilitado tanto a recursos para implantação ou expansão dos projetos de irrigação e drenagem, como também assistência técnica necessária para que os seus projetos sejam economicamente viáveis e ambientalmente sustentáveis. Atualmente, o Nordeste é responsável por 26% de toda a área irrigada do país e por 80% da produção de frutas do Brasil. Agora, nós vamos virar a pauta aqui dentro do AgroLink News para falarmos sobre a cadeia do trigo. Nesta semana também foi anunciado um pequeno crescimento na moagem de trigo em todo o país. Para repercutir este tema e saber mais a respeito da produção deste cereal, eu converso agora com o presidente da Abitrigo, Rubens Barbosa. Presidente, um levantamento da própria entidade mostrou um crescimento de 1% na moagem do grão. Quais foram esses fatores que levaram a este resultado positivo? Olha, o crescimento foi muito pequeno, né? E se manteve nesses últimos anos no mesmo nível, né? O pequeno aumento de 1% na moagem do trigo reflete uma estabilidade no mercado que consome a farinha, porque com a pandemia podia haver a ideia de que haveria uma retração no consumo, mas não foi isso que aconteceu. Então, o mercado se manteve porque o trigo hoje, a farinha de trigo,
é um produto essencial hoje na mesa dos brasileiros, né? Você tem o trigo não só no pão, no pãozinho, nos bolos, nos biscoitos e nas massas, né? Então, apesar de tudo, ele se manteve. Sim. Agora, presidente, o Brasil ainda tem uma grande dependência do trigo importado. Na sua opinião, como a gente pode alavancar a produção nacional? Olha, varia entre 50 e 60% do trigo importado, né, em relação à demanda interna. E isso é muito, é uma vulnerabilidade do Brasil, né? Isso é muito negativo isso, na questão de segurança alimentar. Como eu disse, o trigo é matéria-prima para pãozinho, para bolo, para massas, para biscoito. Então são produtos que estão na mesa de todos os brasileiros. Então essa vulnerabilidade é muito, na minha visão, é muito negativa. Nós propusemos, né, a Bitrigo propôs para esse governo, quando o governo atual começou, uma política nacional do trigo, justamente para aumentar gradualmente a produção interna e diminuir essa dependência nossa para o mercado externo. Com a pandemia, nós vimos o risco que existe em situações extremas, porque no início da pandemia houve navios que não puderam atracar em Santos e nós tivemos que atuar para manter o abastecimento no mercado interno aqui no Brasil. Então, há um trabalho da Embrapa para desenvolvimento do trigo no Cerrado, com sementes de variedades diferentes, com a pesquisa quanto à praga que dá nessa região, no norte do Cerrado, na Bahia. Então, nós estamos atuando junto ao Ministério da Agricultura para políticas que favoreçam o investimento e a produção de trigo nessa região, porque o trigo normalmente é considerado como uma cultura de inverno, né, no Rio Grande do Sul, no Paraná. E aí precisa ser ajustado, né? As condições têm que ser ajustadas para ele poder ser produzido em zona mais quente, como é o Cerrado. Mas isso está avançando e eu espero que nos próximos anos essa produção aumente significativamente no Cerrado. Essa dependência de trigo importado traz quais dificuldades para a indústria? Não, você tem o risco, né, de você, de uma hora para outra, se tiver algum problema sério como esse da pandemia, você pode ter uma ameaça grande de suprimento. Depois, nós estamos muito dependentes também do trigo que vem da Argentina. Desses 50, 60% que são importados, 85% vem da Argentina. E do ponto de vista estratégico, isso é muito complicado, né? Nós vimos o que está acontecendo com a vacina, você não tem insumos, aí está dando esse problema todo. Então a gente não sabe o que vai acontecer no futuro, e do ponto de vista estratégico para o Brasil, é muito importante a gente ter uma produção interna. Não quer dizer que a gente vá substituir o trigo importado pelo trigo produzido aqui no Brasil. A médio prazo, para as indústrias, quanto mais fornecedor houver, melhor. Você tem o trigo interno, você tem o trigo externo, é muito melhor para a indústria. Nós defendemos muito que haja uma expansão da produção doméstica sem restringir, sem fazer uma reserva de mercado, mas permitindo também que a indústria que possa importar o trigo da Argentina, dos Estados Unidos, da Rússia, de onde for. Presidente da Abitrigo, Rubens Barbosa, em relação aos custos de produção, especialmente na moagem, como eles têm impactado na produção de trigo e também derivados? Olha, essa é uma questão importante, viu? Porque nesses últimos meses, né, nós estamos vivendo um período fora da curva, entendeu? Porque o custo de produção, o custo de importação subiu muito. Primeiro, porque o preço do trigo no exterior e aqui no Brasil cresceu significativamente. Segundo, porque o frete, por causa da situação internacional, também cresceu significativamente.
E depois, como terceiro fator, você tem o custo do dólar, porque como é um produto importado, a desvalorização do real afeta negativamente, ele favorece a exportação, mas prejudica a importação, entendeu? Então, esses três fatores conjugados têm colocado uma pressão muito grande sobre os moinhos, sobre a indústria. E, dada a condição estratégica desse produto, não é possível haver um repasse para o consumidor. Então, uma boa parte desse custo é absorvido pela indústria, o que faz com que haja uma redução da rentabilidade da indústria. É um período difícil pelo qual a indústria está passando. Esta entrevista com o presidente da Abitrigo, Rubens Barbosa, aqui no AgroLink News. Agora, meus caros, vamos saber como fica o tempo. Os detalhes da previsão para esta sexta-feira e final de semana, a gente confere agora com Gabriel Luan Rodrigues, direto do AgroTempo. Muito bom dia, Gabriel. Olá, Lucas. Muito bom dia. Bom dia para quem está no campo, para quem está na cidade. Pois bem, o padrão que nós vamos ter nesses próximos dias indica um tempo bastante seco no setor centro-sul do país, além de áreas dos estados do Acre, Rondônia e também no interior nordestino. Isso de maneira geral, mas prevalece ao longo deste final de semana. As chuvas ficarão concentradas na faixa norte do país, desde o norte do Mato Grosso, que nesta sexta-feira pode ter pancadas de chuvas fortes com acumulados acima dos 30 milímetros. E essa condição de chuva forte também ocorrerá nos estados do Amazonas, Pará, Amapá e norte do Maranhão. Já nos estados do Goiás, Tocantins, sul do Maranhão e Ceará, a previsão é para pancadas de chuva mais isoladas e com uma distribuição irregular. No sábado, as instabilidades diminuem no Mato Grosso, no Goiás e também ao sul do Tocantins, mas ainda há condições para pancadas de chuvas isoladas, principalmente no Mato Grosso. Além disso, essas áreas de instabilidades vão descer um pouco. Podem levar chuva no norte do Mato Grosso do Sul, mas sem provocar acumulados significativos. No domingo, diminui ainda mais essas condições de chuvas, mas ainda podem ocorrer pancadas isoladas e mal distribuídas no Mato Grosso e ter o retorno de alguma chuva para os estados de Rondônia e Acre. As outras localidades que podem ter chuvas mais persistentes nesses próximos dias é na faixa litorânea dos estados do Nordeste, Rio de Janeiro e Espírito Santo. Vale ressaltar também que no interior nordestino, Minas, São Paulo, Mato Grosso do Sul, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, o tempo é seco. Mas pelo menos na região sul, o frio perde força e tem indicativos da chegada de uma nova frente fria na próxima semana, que pode trazer o retorno dessas chuvas para algumas localidades ao sul do país. Para quem quiser mais informações e notícias sobre o tempo e clima, acessem agrolink.com.br/agrotempo. Volto contigo, Lucas. Tudo comigo, Gabriel. Muito obrigado pelas informações do tempo. Vamos para a pecuária. Agora, atenção, produtor. Já neste sábado, começa a vacinação contra a aftosa em todo o país. O alerta a gente reforça agora com Dilson Santa Fé. A primeira etapa da campanha nacional de vacinação contra a febre aftosa de 2021 começa no dia 1º de maio. Nesta fase, que ocorrerá na maior parte dos estados brasileiros, terão prioridade bovinos e bubalinos de todas as idades. A expectativa é vacinar, nesta etapa, 117 milhões de animais, ou seja, cerca de 20% de todo o rebanho nacional. O Ministério da Agricultura reconheceu em 2020 seis locais como livres de febre aftosa sem vacinação: Acre, Paraná, Rio Grande do Sul, Rondônia, regiões do sul do Amazonas e do nordeste do Mato Grosso. De acordo com a pasta, o reconhecimento nacional é um dos passos para alcançar o reconhecimento internacional de local livre da doença sem vacinação pela Organização Mundial da Saúde Animal. Santa Catarina é o único estado brasileiro a ser considerado internacionalmente zona livre de febre aftosa sem vacinação. Dilson Santa Fé. E agora vamos aos indicadores econômicos, fechamento de mês, fechamento da semana. E o milho, a saca de 60 quilos, está sendo vendida a R$ 102 em Alta Mogiana, em São Paulo.
R$ 103,50 em Campinas. A melhor cotação é registrada em Cascavel, no Paraná. O milho sendo vendido a R$ 104,00. Em Erechim, no Rio Grande do Sul, R$ 100,00 é o preço do milho. Já em Rondonópolis, cotação mais baixa, R$ 84,00. Este é o preço da saca de 60 quilos do milho no Mato Grosso. Este é o fechamento do milho no mês. Assim, o AgroLink News vai ficando por aqui. Um excelente final de semana a todos e até segunda-feira.